Acadêmicos do Grande Rio é a grande campeã do Carnaval 2022 no Rio de Janeiro. A escola de Duque de Caxias, na Baixada Fluminense, falou sobre Exu e abriu os caminhos para o primeiro título da história da Tricolor. Há quase 30 anos, no grupo especial, a Grande Rio tinha batido na trave 4 vezes, com vice-campeonatos, o último em 2020, depois de liderar praticamente toda a apuração. Desta vez, o título veio, mas sem emoção. A beija-flor de Nilópolis chegou a ultrapassar Caxias no início da apuração, mas terminou em segundo. A São Clemente, última colocada, foi rebaixada pela Série Ouro.